Então, minha novinha, a gente tá chegando nesse lugar pra dar um beijinho. Cadê minha novinha? Cadê a novinha? Eu trouxe uma gatinha pra poder... Tô ouvindo um barulho estranho lá dentro. Galera, ele não deveria andar sozinho dentro do esgoto. Olha essa música. O que é isso? Devolve a minha novinha. Devolve a minha novinha. Cadê a novinha que eu trouxe aqui, rapaz? Quem é você? Criança maldita, eu sou o tio Dudu. Estraga a cidade. Eu vou meter a fuga dentro desse lugar em você. Socorro. Ele se enfiou em maus lençóis, galera. Agora ele vai ser perseguido pelo duende. Tomara que ele não sofra um atentado. Não, bebê aranha, corra para as colinas. Se bem que dentro de esgoto não tem colinas. Volte aqui, amor! Volta aqui, danadinha! Volta aqui! Caraca, olha essa perseguição, galera! Eles estão andando de motocross, bem perto de uma represa. Volta, amor! Você é muito boa. Ai, quase que eu caí, amor. Agora eu vou passar um beigão em você. Opa. É melhor você correr, que eu vou te explodir toda. Meu Deus. Caraca. Eu caí também, amor. Ai, só que eu fiquei de pé na moto. Calma, amor. Meu Deus do céu, você tá bem, minha princesa? Caraca, docinho, você nem rasgou a roupa. Eu me machuquei. Deixa eu ver aqui, não rasgou nada, amor. Olha só, eu venci a corrida. Não, meu Deus do céu, não. Galera, ele foi enganado. Você tem que ficar de olho no que ela diz, hein. Ele vai correr de novo atrás dela. Agora você precisa subir aqui e conseguir. Volta aqui, meu bebê. Pera aí, falar em bebê. Calma, figas. Você lembra do nosso filho? Faz tempo que a gente não vê ele, amor. A gente deixou ele bem lá. É verdade, Homem-Aranha. Ai, meu Deus. Eu deixei aqui no meu celular porque eu botei um rastreador nele. O rastreador foi quebrado. A última localização dele foi no esgoto. Bebê-Aranha! Amor, eu não tô ouvindo o urro do nosso bebezinho. Vamos atrás dele, amor. Sobe aqui. Vamos, amor. Galera, o Homem-Aranha ficou apavorado de encontrar o seu bebê. Tava gritando que nem um ogro. Agora eles vão procurar essa criança. Graças a Deus eu consegui me esconder do duende bem nesses escombros. Agora eu posso ficar tranquilo e esperar o meu papai e minha mamãe me ajudar. Cadê aquele bebê? Meu Deus. Eu vou meter uma mensagem pro meu papai e pra minha mamãe. Fogo na moto do esgoto! Pronto, mandei uma mensagem. Ai, meu Deus. Ai. Não! O que você irá fazer comigo? Não me infecte com as suas bombas de gás! Com a minha bomba de gás! Não! Com gás eu te infectei! Você me infectou por completo! É isso aí, Bebê-Aranha! Yeah! Você vai ser malvado igual o tio Dudu! E eu vou te ensinar a ser muito malvadão! É isso aí! Vapo no malvadão! Galera! Eu não sei se ele é o Duende Verde misturado com o Dr. Octopus e misturado com o Xamã! Galera, vamos ver o que esse bebê vai aprontar. Ele tá destruidor, incendiário, magnífico.
Amor, nós pegamos a localização. Onde que ele está? Onde que ele está? Amor, eu acabei de pegar aqui no, de pegar no meu dispositivo aranha. Ele tá lá no esgoto. Amor, ai! Eu não consegui descer com a moto, amor. Tenta ver. Ai, meu Deus do céu, a gente é dois banana. Sim, amor, você é um homem frouxo demais aqui, ó. Peraí, deixa eu entrar nela. Você trouxe? Amor, olha só. A gente tem que entrar nesse esgoto com muito cuidado, meu amor. Ai, amor, que esgoto perigoso. Eu tenho muito medo. Que nojento. Eu tenho nojo, amor. Deve ter um monte de cocô flutuando pela água. Amor, eu tenho mesmo que entrar ali dentro. Ah, claro. A gente tem que encontrar o nosso filho, né? Porque não é o nosso filho que está em perigo. Que nojo, amor. Cuidado. Amor, você tá tremendo igual um bambu verde, amor. Calma. Ai, meu Deus do céu. Cuidado. Falando em verde, esse esgoto parece... Ah, não. Olha ali. Olha aqui, calma. Se esconde. Dudu, se esconde. Ele deve ter pegado o nosso filho, amor. A gente tem que acabar com a raça dele. Calma, amor. Eu tenho uma coisa perfeita pra dar. Fique distraindo ele na frente dele. Ai, Duende Verde. Você é um idiota. O que que você fez com o meu... Aí, amor! Pronto, aonde que tá o nosso filho? Peraí, você tá ouvindo esses barulhos de explosões lá em cima? Deve ser o nosso filho! Ai, meu Deus do céu! Sobe aqui que o papai vai te levar, vem! Tá explodindo mesmo, mano! Tá escutando barulho de explosão? Uhul! Amor, eu tô ouvindo esse barulho de explosão muito forte! Deve ser o nosso coitado e ingênuo filho! Sim, deve ser mesmo! Ai, a gente vai subir de moto aqui, amor! Só você subir? Aí! Uou! Cadê a criança? Cadê? Olha o que ele tá fazendo. Ele tá tudo. Meu Deus, amor, ele ficou infectado pelo Duende Verde. A gente tem que pegar a vacina dourada. Não. Tô correndo, garoto. Corre, amor. Ele vai atirar na gente. Corre, a gente tem a vacina dourada, meu amor. Tem uma vacina dourada bem ali. Tem, aonde? Toma, que tem criança. Vem cá. Vamos pegar a vacina. Galera, o bebê aranha tá explodindo tudo. Agora eles vão pegar a vacina dourada aonde? Aqui. Mas a gente vai ter que tomar cuidado. Caras. Tá. Fala, amigão, beleza? E aí, rapaziada? Tô suave. Tô trabalhando aqui agora. Ótimo, peguei a quadrada na mão. Aqui, fiche. Oi, Jaqueline. Aqui, entra aqui, vem cá. Conhece ela, amor? Conheço, amor. Eu trabalhei muitos anos aqui no motoclube. Aqui tá bem dentro. Cadê? Olha o barulho de eu pegando. Aí, peguei, amor. Eu tô pegando aqui também. Aqui, ó. Pegamos. Agora a gente aplica uma dose dupla no nosso filho. Vou pegar aqui embaixo, aqui, ó. Tem embaixo? Peguei, pronto, vambora. Vambora, agora a gente vai acabar com esse moleque. Opa, amor, entrou no lugar errado. Amor, eu não trabalhei aqui, né? Diferente de você. Toma, meu Deus, você vai arrumar uma briga com essa rapaziada. Eles descobriram a gente, corre, amor. Eu vou roubar uma moto dessa. Vambora. Vamos acabar com aquela criança. Bora. Olha aqui. Ele tá do mesmo jeito. Vamos. Meu Deus, isso, amor, você derrubou ele. Agora eu vou aplicar a primeira dose. Aplica. Primeira, vem, a terceira tem que ser sua, amor. Tô chegando. Aí, a segunda, vai lá, a terceira, meu amor. A terceira tá na minha bazuca, 3 vezes. Amor, ele voltou a ser um bebê. Ai, bebê, eu te amo, bebê. Uhul, papai te salvou e nunca mais fique andando por aí sem a companhia dos seus pais, hein. Salve, galera, nosso filho. Essa é a aventura, um beijo, até mais e tchau.